amigo, é muito pano para manga, é muita lenha para fogueira. Cada hora aparece uma coisa, quando a gente pensa que a coisa está acalmada, vem outras detonações. Olha, dessa vez foi um bate-papo entre aquela Vanessa Oliveira e aquela Fontanelli, Antônio Fontanelli, né? A Oliveira, a Virgínia Oliveira, foi aquela que Zezé de Camargo e Graciele já processaram 7 vezes, apesar de ser a conta do mentiroso, mas ela mesma contou que foram